galerinha, que eu tô bem trazendo vídeo pra vocês. Tudo bem com vocês, galera? Tudo, galera. Galera, eu vim falar com vocês, galera. Eu escrevi o vídeo no meu canal. Tá ninguém me vendo mesmo, mas eu vou fazer o vídeo, né? Ai, olha, meu Deus. Ó, então, galera, ninguém falou nada porque ninguém me conhece do vídeo, né, galera? Galera, ai, comigo. Galera, é meu olho, calma aí. Galera, ó, galera, eu vim falar com vocês aqui, né, galera? E aqui é meu segundo vídeo no YouTube, galera. Eu tô cheio de vídeos. Não sei se eu falo. Desculpa aí que ficou escuro. Galera, ó, deixa eu falar com vocês agora. Galera, o gatinho. Ó, galera, eu tenho outro gatinho, galera. Vem aqui, meu filho, vem. Eu sou gatinho. É porque ele tem medo de nós, tá, galera? A gatinho quer dizer cachorro atrás. Ó, galera, olha, galera. Olha, galera. Galera. Olha esse gatinho, galera. Ego. Galera, o gatinho. Galera. Galera. Galera, olha aqui, galera. Galera, olha aí, galera, olha aí. Galera, corre, galera. Galera. Então, galera, vou continuar aqui na música. Galera, eu vim falar aqui com vocês. Galera, desculpem. Gente, vamos galera. Ô, sai daqui, Gabriel, por favor, vai. Gabriel. Ó, gente, eu vim falar aqui, né, gente, que... Ai, quase que derrubar. Ó, galera. É pro papai, ué. Gabriel, pode nem gravar mais vídeo em paz. Vai embora também. Eu quero Tchau. participar no vídeo também. Mas sai daqui, não quer, não vai. Porque... Grava no seu canal, vai. Não sei. Tá bom, te digo já. Ó, vamos continuar aqui, ó. Ai. Não tá doendo. Ó, eu vim falar. Vou falar aqui, galera, que já. Tô falando, galera, de novo, que dá. Ó. Ó, galera. Gente. Ai. Olha esse cachorro que eu tenho. Bonnie. Fala Bonnie com a galera, Bonnie. Fala com a galera, Bonnie. Galera, esse aqui é o Bonnie, esse aqui é o vídeo da patinha, galera. Da patinha Bonnie. Patinha. Ó, vamos pausar. E falou, galera, o vídeo do Tobias acabou. Até mais. Até mais, galera. A gente vem aqui, acabou o vídeo e falou!